Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia de faxina por aqui. Vocês viram que eu já comecei arrumando a cama, né? Mas depois que eu arrumei a cama, já fiz muita coisa por aqui. Já lavei louça, já recolhi a roupa do varal, já limpei fogão, já passei o aspirador aqui no chão para dar uma adiantada. Por quê? Hoje eu quero jogar água em tudo. Porque, gente, chega uma hora que não adianta você ficar passando pano. A gente tem que dar aquela lavagem a seco. Se eu morasse numa casa, acho que assim, uma vez no mês eu faria isso. Mas como eu moro no apartamento, e por mais que a gente tome cuidado, pode ser que molhe alguma coisa, né? Então eu procuro fazer umas duas vezes no ano, né? E agora, para já começar o ano com tudo limpinho, eu vou fazer isso hoje. Tá? Vou lavar tudo a seco para deixar bem limpinho o chão, bem gostoso de pisar, sabe? Fica bem limpinho e eu vou mostrar para vocês. Então já passei o aspirador para adiantar tirar fio de cabelo e aí eu vou esfregando e o sequito, gente, ele vai me ajudar. Vou mostrar para vocês na hora que eu for usar. Ele vai me ajudar porque ele não precisa de eu ficar jogando água para enxaguar, né? É uma lavagem a seco, né? Claro, com muito cuidado, né? Com os pés dos móveis, tomando muito cuidado. Então, eu vou fazer essa lavagem hoje, essa faxina, jogar água no chão, limpar, deixar bem limpinho, para poder ficar bem limpinho embaixo dos móveis. E vamos lá começar, né, gente? Força na peruca, como diz minha mãe, é só começar que o ânimo vem. Eu já comecei, tô esperando o ânimo vir, ele ainda não chegou. Vamos ver se ele vai chegar. Mas vai dar certo. Então vamos lá. Se você não é inscrito, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Deixa o like, que o like ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E bora comigo! Um tourzinho rapidão para vocês aqui ver como é que tá. A cama já arrumei, vocês viram aí, né? Tá arrumadinha. Banheiro, tirei os tapetes. Agora eu vou tirar o lixo, enfim, que depois eu vou lavar. Mas o banheiro acho que eu vou deixar por último. Quartinho tá assim, já guardei as roupas, só deixei esse lençol, que ele tá com a barra um pouco úmida, então deixei ele aí. Aqui na sala tá assim, meu tripé tá aqui, né, que eu tava usando ele. Eu já bati as almofadas, bati o sofá, tirei tapete. Aqui na cozinha tá assim. Cozinha é onde mais suja é o chão, né, gente? Fala sério. Ó, a louça que eu lavei. Bastante louça, deixei aí escorrendo. Então, eu pretendo arrastar a máquina. Faz tempo que eu não arrasto. Última vez que eu arrastei foi aqui com vocês no vídeo. Já tem mais de ano, acho. Então, vou arrastar essa máquina, né? Deixar tudo certo. Até porque em breve vai vir uma coisa muito boa que vai me ajudar com essa bagunça aqui, gente. Eu acho que é o próximo vídeo. Então, não perca o próximo vídeo. Essa bagunça aqui vai fazer assim, ó. Vai sumir. Então, eu preciso limpar mesmo embaixo da máquina, arrastar ela mais pra cá, pra poder receber o que vai chegar. Vocês vão ver que bênção que vai ser. Fogão tá limpinho, brilhando. Ó, limpei bem certinho. Então, vamos lá, né, gente? Bora lá começar, sem enrolação, porque quanto mais enrolação, mais tarde a gente vai terminar, né? Então, bora. Gente, vou começar pelo quartinho, dei uma arrastada ali nas coisas. E aí, o que deu para tirar, eu coloquei lá. Eu vou fazer cômodo por cômodo, porque apartamento a gente tem que tirar uma coisa de um cômodo, colocar no outro, né? Enfim, por isso que é um pouco mais demorado. Mas o que deu para tirar, eu coloquei lá. Esse daqui dá pra ficar. E aí, aqui tem um balde. Na verdade, é uma bacia bem grande, só com água para eu enxaguar, né, o meu sequito. Depois eu mostro para vocês como ele funciona. E nesse balde aqui tem vinagre, um pouquinho de desinfetante e o UAU limpeza pesada. É esse aqui, gente, ó. O UAU limpeza pesada. Ele é tipo um detergente, só que é mais concentrado e tem um cheirinho muito bom. Então ele limpa bem, super bem o chão. Coloquei ele também na água. Música.
como que eu faço para amolecer? Eu molho ele, tá? Para ele poder amolecer. E essa alavanca aqui, ela é para torcer. Tá vendo? Então, ó, agora já tá pronto para uso. Aí eu passo tirando o sabão, depois eu molho ele aqui e vou torcendo. Aí não precisa jogar água. Pronto, gente, quartinho limpinho, passei um paninho pra finalizar e secar, né? Mas vocês viram como é prático com sequito? Não precisa ficar jogando água, eu vou enxaguando com ele, ele é muito bom. E o que não parecia que tava sujo, olha a cor da água. Não sei se dá pra vocês verem, tá bem escura. Bora agora pros outros cômodos. Paradise with your soul crashing into mine. How could we be so dumb to let you fall like that? Never drink, 'cause I know if I did, I'd call you every time. Baby, I'm a fool to let you fall like that. I know I'm not perfect, but you know that you'd rather be right next to me. All I want is for us. Don't know what love is. I think I love you more than I let myself feel. 'Cause I think about you over and over again, and every now and then I just can't help myself to think about you over and over again. I know I'm not perfect, but you know that you'd rather be. Maybe we don't know what love is.
someone told me before you leave. If there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. Was wrong, and I'm still on my way, closer each day to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes it don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. Forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. So hard, baby, you're now I get it. You got heads turning, heads turning.
city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Gente, já é noite por aqui, né? Eu tô com a voz de cansada, tô acabada. Já vou direto tomar um banho, porque quando eu lavo o banheiro eu me molho, não tem como. E também tô toda suada, né? Mas vim mostrar o resultado da casa pra vocês. Então, o banheiro que eu acabei agora, já coloquei tapete em tudo. O box ficou bem limpinho, ó. Tá até dando reflexo meu ali. Lá dentro, o vaso, o chão, o lavatório. Esqueci de colocar minhas coisinhas aqui. Que é o sabonete e o cotonete. Então tá bem limpinho, bem em ordem. Já coloquei os tapetinhos, ó, troquei. Aqui no nosso quarto também tá bem limpinho. Vocês viram como que o chão ficou limpinho. Esse piso, ele já não aparenta sujeira, né? Mas agora que tá limpo, olha isso, gente, como brilha. Parece que agora aparenta mais madeira ainda, né? Porque ele tá bem limpinho. Então, tudo limpinho, cheiroso. Eu bati um cheirinho em tudo. Tá bem limpinho. Quartinho também tá bem limpinho. Olha o piso, gente. Dá uma olhada. Dá uma olhada nesse brilho. Olha esse piso. Limpíssimo. Tudo em ordem. Tem que recolher esse lençol agora. Deve ter secado já. Ó. Tudo certinho. Chão da sala também limpíssimo. Ali tá minha garrafinha que eu tô tomando água, né? Meu Deus, tô cansada. A minha airfryer, tô deixando ela aqui, que eu tô usando bastante ela. Tudo limpinho, só vai faltar agora eu tirar as cortinas pra lavar. Outro dia, né? Hoje chega. Coloquei o tapete aqui, que a minha mãe fez. Sofá eu sacudi, passei um paninho. Não mostrei tudo pra vocês, porque fica muito mais longo. Acho que esse vídeo já deve tá longo. Passei um cheirinho, ó, pra cá, tá vendo? Tudo limpinho, limpei a TV, tinha umas manchas, ali tá uma música, né, gente, porque pra limpar a casa tem que ter uma música, eu pausei por conta dos direitos autorais, liguei o meu cheirinho aqui, gente, esse cheirinho, ele é muito bom, na verdade, ele é um umidificador. O Wesley comprou na AliExpress, mas eu acho que se você procurar na Shopee, você acha também. E aí ele vai mudando de cor e vai soltando. Vocês estão vendo a fumacinha? Ele vai umidificando o ar. E aí eu coloquei dentro um pouquinho de desinfetante,
um pouquinho de amaciante e álcool. Então ele tá soltando um cheirinho maravilhoso aqui. Você pode colocar a essência que você quiser, só não pode ser uma essência à base de óleo. Tem que ser à base de água. Eu apaguei a luz pra vocês verem ele com a luz apagada, ó. Daí ele vai mudando de cor. Então, além de tudo, ele ainda embeleza, né, o ambiente, ó. Muito bom, gente, eu amei. Então, acendi a luz de volta, vindo para a cozinha. Chão limpíssimo também. A cozinha onde mais suja, né, gente? Só não limpei aqui nas prateleiras, que isso aqui vai ficar para outro dia. Limpei em cima da geladeira esses dias mesmo. Ó, vocês viram que eu arrastei a geladeira. Aqui na cozinha é o único lugar que eu posso lavar normal. Joguei água mesmo, porque tem um ralo lá no canto, vocês viram? E todos os móveis aqui, os pés são de plástico, né? Então não tem problema. É ótimo, né, gente? Quem dera todo o apartamento fosse assim. Mas com o sequito não deu muito trabalho, vocês viram, né? Então, ó, ainda tá a loucinha pra eu guardar, só falta guardar. Troquei toalha aqui, coloquei de volta a Dolce Gusto, as coisas. Chão limpinho. E essa sacola grande, gente, é lixo. Que a hora que eu sair, eu já vou descer com ele para poder jogá-la na lixeira. Como eu disse, assistam o próximo vídeo. Vocês vão ver essa bagunça sumida aqui. Nossa, vai ser muito bom. Arrastei a máquina, gente. Que máquina trabalhosa de arrastar. Só se for com o chão molhado, porque a ventosa dos pés dela gruda de tal forma, vocês não têm noção. Então, tem que ser com o chão molhado. Consegui arrastar, limpar, vocês viram que tava bem sujo, né? De vez em quando tem que ser feito. Arrastei também o fogão, né? Tudo limpinho, gente, que delícia. Daqui a pouco eu vou tirar o chinelo pra mim poder pisar descalça. Eu adoro pisar no chão depois de limpinho. Troquei também os tapetes, né? Gente, tudo em ordem, tudo plim, graças a Deus, ó. Muito bom, né? Cansativo, mas muito bom. E cá estou eu, pós-faxina, de banho tomado, mas cansada, muito cansada. Gente, dá trabalho, viu? Dá trabalho, mas vale muito a pena. Casa cheirosinha, tudo em ordem, tudo bem limpinho, não tem preço, não quero guerra com ninguém. Então é isso, se você gostou da faxina, deixa o like aí, tá? Deixe também seu comentário, né, o que você achou, se você gostou. Então é isso, gente, vou ficando por aqui, agora descansar, né? Se você caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, já se inscreve aqui embaixo para não perder nenhum vídeo. Não esquece de deixar o seu like para me ajudar na divulgação. Um beijo, fiquem com Deus e fiquem na paz. Até o próximo vídeo. Tchau.